Gente, mas eu tenho uma pergunta bem sincera, mano. Eu tenho uma pergunta bem sincera. Como que o cara consegue continuar jogando o jogo depois de fazer isso daqui, tá ligado? Tipo, mano, se eu jogo algum jogo e isso daqui acontece, eu só não jogo mais o game, tá ligado? Olha esse Amumu. Não, sério mesmo. Esse cara ele tem que desinstalar o jogo, eu não tô brincando. O baiano de Amumu tá de brincadeira. Tá de brincadeira. Se fosse pro meu Amumu aqui, tinha dado triple kill e pegado o Baron. Olha esse Amumu jogando, cara. Como que esse cara consegue sair desse jogo e apertar jogar novamente? Me fala. Como esse cara consegue torta de abacate? Me explica, por favor, meu guerreiro, se você estiver aí no chat. Cadê o torta de abacate no chat? Como que esse cara consegue terminar esse jogo e clicar jogar novamente? Não existe isso, cara. Olha. Ele roubaram. Nossa. E morre ainda.